Olá pessoal, tudo bem com vocês? Boa tarde a todos. Já finalzinho de tarde aqui, pessoal. Eu estou aqui ainda, ó, dentro da lavoura de cacau. Mas o vídeo de hoje, o tema não é cacau. A gente vai estar falando a respeito dos benefícios do cupuaçu, né? O cupuaçu, conhecido cientificamente como Theobroma grandiflorum, é uma fruta tipicamente brasileira, nativa da Amazônia, né? Conhecida aí pelos povos nativos e explorada há muito tempo, né, pelos seus benefícios. Eu vou estar mostrando para vocês o fruto do cupuaçu e falando a respeito desses dois benefícios. São 9 benefícios que eu vou falar para vocês, mas no vídeo de hoje eu vou estar falando 2 benefícios, tá bom? Nos próximos vídeos a gente vai falando um pouquinho mais e descobrindo junto a respeito dessa fruta, tá bom? Acompanhe o vídeo aí, espero que vocês gostem. Eu estou nessa área nova aqui de meu pai, é uma área nova de cacau que ele plantou, e é cacau cabruca. E tem consórcio aqui também, ó, o Theobroma bicolo, né? É conhecido também como macambo e o cupuaçu. Os três é plantado em consórcio aqui. Meu pai estava fazendo a colheita do cacau essa semana e também a colheita do cupuaçu. Ele fez uma bandeira ali embaixo, né? A gente chama essa ruminha que a gente sempre junta em um local de bandeira. Eu vou estar descendo lá e vou estar mostrando para vocês. Descer com cuidado aqui porque choveu bastante essa semana na região, né? E tá muito escorregadio, então tem que andar com cuidado aqui. Aqui, pessoal, a planta de cupuaçu já produzindo em consórcio aqui com cacau. Tem também a banana, né? A gente planta tudo em consórcio aqui: a bananeira, o cacau, o cupuaçu, o Theobroma bicolo. Meu pai tá plantando bastante, além das espécies nativas aqui, ó, na Mata Atlântica, as árvores, né, que a gente sempre preserva. Meu pai juntou aqui uma quantidade, ele me falou que tem outra quantidade em outro local, que é casqueiro de cacau que ele tava partindo, mas como já tá escuro eu não vou procurar. Mas como eu já mostrei para vocês aí em outros vídeos, esse é o fruto do cupuaçu. É um fruto no formato redondo ou oval, né? Depende da espécie do cupuaçu. O cupuaçu, ele é uma árvore que pode chegar até 25 metros de altura. Ele sempre vai produzir nos meses mais quentes do ano, né? Ele vai florir e na chegada do inverno é a época que você vai estar coletando seus frutos. Como eu já falei para vocês, o cupuaçu, ele é um fruto que você não retira do pé, né? Ele, quando ele está maduro, ele acaba caindo e você faz a coleta. Já está escuro aqui, pessoal, mas ainda dá para falar um pouco aqui desses dois benefícios do cupuaçu. Bem, pessoal, em alguns países o cupuaçu, ele é vendido como um suplemento, né, em cápsula ou em pó. Como por exemplo, lá nos Estados Unidos, o cupuaçu, ele é vendido dessa forma. Ele é consumido como um suplemento alimentar. O cupuaçu, ele possui substâncias que vai auxiliar na função metabólica, né? Vai aumentar aí a produção de energia no seu corpo, que vai auxiliar na queima de gordura. Então ele é muito utilizado para quem quer emagrecer, né? Toma essa cápsula de cupuaçu. E quem não toma a cápsula, né? No caso da gente aqui no Brasil, fazer o uso diário aí do cupuaçu, tanto em forma de suco, geleia, doce, né? Sorvete, mas tudo, claro que sem açúcar, né? Quer perder peso, então não vai estar utilizando açúcar aí. Mas o cupuaçu, ele vai auxiliar na perca de gordura. O cupuaçu aí, pessoal, no seu efeito, ele pode ser comparado aí com a cafeína. Mas por não possuir cafeína, ele é bem mais saudável de você consumir, né, nesse intuito de perca de peso e queima de gordura, ao invés da cafeína, né? O segundo benefício, pessoal, do cupuaçu, bem interessante, é que ele tem propriedades, né, que vai auxiliar aí no seu sistema gastrointestinal, vai aliviar aí dores de dores abdominais. Interessante é que em algumas aldeias indígenas no passado, quando se sentia dor de barriga, os indígenas tinham o costume de mastigar uma semente do cupuaçu e isso aliviava bastante aí a dor de barriga. E também mulheres grávidas, quando estava num período ali de pré-parto, estava sentindo dor, então se mastigava aí a semente do cupuaçu. Um outro fato interessante é que ele era utilizado também como uma forma religiosa,
os xamã, né, que são os indígenas, os pajés, utilizavam-se do suco, né, desse fruto, para dar aí para as mulheres que recém-casadas que desejavam ter filhos, né? Então eles acreditavam que o cupuaçu ele ia auxiliar na questão da fertilidade feminina, tá certo? Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, falando para vocês aqui rapidinho esses dois benefícios do cupuaçu. No total são 9, porém não vai dar para falar todos hoje, já tá ficando um pouquinho escuro, mas no próximo vídeo eu volto falando para vocês o restante aí dos benefícios do cupuaçu, tá certo? Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha, deixe seu comentário aqui abaixo se você sabia que o cupuaçu ele apresenta esses dois benefícios para a nossa saúde, tá bom? Um forte abraço a todos e até o próximo vídeo, se Deus quiser.